Já aqui com meu cilhão, olha só, gente. E eu meio que ficou assim. Olá, meninas e meninos, chegando aí o final do ano, comemorações, festas. Hoje nós vamos fazer uma maquiagem para você passar o seu Réveillon. Um Réveillon que você pode passar, eu acredito por ser mais elaborada, para você passar numa viagem, né? Não é aquela make para você usar na praia. Apesar que, né, hoje em dia a gente também pode usar na praia, mesmo que seja mais trabalhada. Vai de acordo com o seu gosto. E se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece do like, de se inscrever no canal, ativar as notificações para você não perder a programação por aqui. Lembrando que essa maquiagem, eu estou com a pele feita aqui toda. Nessa maquiagem a gente vai testar BT. Bruna Tavares com Dreams Come True. Essa paleta aqui, que, gente, olha isso. Eu tô apaixonada. Vamos lá. Não é apenas uma maquiagem para festas de fim de ano, não. É uma maquiagem que a gente vai testar essa paleta linda. Não, eu não tô aguentando essa embalagem, né? Só a embalagem aqui, perfeita. Olha isso, gente. Dreams Come True é o nome da paleta, dermatologicamente e oftalmologicamente testado o produto. Linha Bruna Tavares em parceria com a Disney. Eles fizeram essa linha Disney 100 em comemoração aos 100 anos Disney. É uma paleta de sombras com fórmula exclusiva e 9 cores divididas em diversos acabamentos, como brilhante, olha só, hein? Brilhante, cintilante perolado, iridescente e mate aveludado. Sua fórmula é enriquecida com nylon e vitamina E, garantindo flexibilidade, aderência e alta performance para sombras. Gente, que legal isso, hein? Uma experiência completa para sua maquiagem dos olhos, de maquiagens clássicas a ultra glamurosas, né? A data aí, final de ano, pede muito glamour. É verdade. Essa paleta entrega versatilidade com um toque de magia. Ela lançou uma outra com a Disney, né, na coleção da Minnie. Eu também acho linda, mas eu acabei não comprando. E quando eu testei os glosses dessa linha Disney 100, os glosses e o iluminador, eu falei, né, ah, será que eu compro a paleta tal? E bastante gente me falou, mandou direct, falando que seria bacana fazer sim um teste da paleta. Primeiro que vem com, ó, plastiquinho aqui de segurança, né, pra proteger. Olha o espelho dessa paleta, gente. Espelhaço aqui, ó, na minha mão. E essas são as cores lindíssimas. Como a Bruna falou, aqui nós temos tons mates. Eu vejo quatro, cinco tons mates. Vejo cintilante, iridescente. Aí nessas quatro aqui, ó, tem as outras texturas que ela comentou com relação a ser iridescente, cintilante, perolado e brilhante. Mas eu tô encantada. Aqui é um azul escuro. Eu vou fazer swatch pra vocês, tá? De todas as cores. Lindas. Porque eu não sei se a gente vai usar todas as cores. Então eu faço sim swatch pra vocês. Bora começar. Vou pegar essa corzinha aqui mais clarinha, ó. Não esfarela. Praticamente não esfarela. Vou, ó, aplicar aqui. Olha a pigmentação. Essa porque é clarinha, hein? Gente, o que é isso? Aplicar aqui no cantinho interno. Adorei, porque é uma sombrinha clara mesmo. Normalmente, quando eu vou aplicar aqui no cantinho interno, eu quero uma sombra mais clara que o tom da minha pele. E eu vejo que é difícil encontrar assim, bem pigmentada. Olha, essa é mate. Vou aplicar aqui abaixo também da sobrancelha, mas já achei bem, bem, bem pigmentada. Agora eu vou pegar esse tonzinho aqui, também mate. Olha, gente, quase não esfarela e adere super bem aqui no pincel. Adorei que tem vitamina E, nylon, né, dá aquela esticadinha. Eu tô usando o próprio espelho aqui da paleta, ó. Vou aplicar aqui no meu côncavo e vou subir um pouco também. E esfuma super bem, super. Você aplica, já vai esfumando, tá tudo certo. Ó, que lindo esse tom, hein? Vou até tirar um pouco do excesso aqui no pincel. Vou usar o pincel sem pegar sombra novamente. Vou usar ele assim, só pra dar aquela esfumada. Bem pigmentada. Agora eu volto com aquela clarinha que a gente usou, pra não deixar invadir tanto. E olha como ela. Eu já falo assim, respeita meu espaço.
agora, como eu peguei uma cor bem mais escura, né, essa cor Marsala, eu vou pra essa azul aqui, mais escura ainda. Vou marcar o côncavo. Azulão, a gente pegar um pouquinho, né, gente, porque tirar o excesso. Só pra marcar aqui, ó. Você sobe só um pouquinho, só pra marcar realmente o côncavo. Volto com o Marsala, pegar só um pouquinho. Só pra esfumar esse azul. Olha como adere uma com a outra. Bem bonito, né? E você vai construindo. Não vai ser de primeira, vai demorar um pouco. Pegar até um pincel de aplicar a sombra, pra usar aqui com azul. Pra realmente, ó, se depositar aqui na pálpebra. Ele fica mais intenso. Nossa, tô amando. E acredito que as cores da sombra dê pra você usar sim, pra fazer maquiagens mais básicas, né? Porque a gente olha assim e fala, será que eu vou conseguir fazer maquiagens mais basiquinhas? Porque as cores, né, estão bem chamativas. Mas dá sim. Porque aqui a gente tem um marrom mais frio. Tem esse, né, a clarinha que eu usei. O brilhinho você pode colocar ou não. Tem um lilazinho aqui também. Esse Marsala, se você usar com bastante parcimônia, bem calminha, ele também não vem com tanta pigmentação. Então, eu acredito que dê, sim, pra você usar pro dia a dia. Só saber dosar. Aqui, ó, apliquei o azul, aí eu volto. Eu gostei que a sombra, uma sobre a outra, dá super certo. E você consegue ter o efeito das duas cores. Aqui elas estão se encontrando. Você consegue ver o Marsala e você consegue ver o azul. E a clarinha também, gente. Amei isso. Um olho todo mate, que a gente vai vir com brilho agora, eu só não sei qual. Se eu vou pegar um brilhão aqui azul... Se eu pego um aqui que vai conversar também com o Marsala, se eu pego esse todo lindo, se eu pego prata. Vamos já fazer aqui um swatch, ó. Prata. Essa cor eu achei incrível, linda. O azul parece o cintilante perolado que a Bru falou. E os outros parecem mais iridescente. Olha só isso. E agora? As cores estão incríveis, né? Cheio de brilho, gente. Não aguento isso. Eu vou pra esse tom aqui lindo, ó. Ficou lindo na pele. Ele tem um pouco de azulado com verde. Bora pra esse tom. Mas esse eu vou aplicar com os dedos. Eu gosto de aplicar sombra assim, mais fofinha e tudo mais, com os dedos. E calma que a gente vai fazer a parte de baixo ainda, hein? Vou ficar um olhão. Pega o dedinho que eu tenho menos força na mão. Sim, o anelar. E venho aqui, ó. Como não esconde a sombra mate, tá vendo? Consegue ver vocês? E essa cor é linda. Que sombra linda, hein? Essa cintilante esteja com a pele bem seladinha, que ela cai um pouquinho na pele, tá? Aí eu posso vir com o azul novamente, azulão. Só aqui no finalzinho. Dou uma trabalhada. Apliquei um lapisinho bege na linha d'água, mas se você não tiver o lápis, pode aplicar corretivo na linha d'água da sua cor de pele. Agora eu vou pegar o Marsala que nós usamos lá em cima. Gente, eu amei a pigmentação também da sombra cintilante, né? Achei linda. E vou aplicar aqui, ó. Vou pegar um pincel pra deixar mais intensa a cor. Porque esse aqui, como é de esfumar pequenininho, deixa eu pegar um outro aqui. Mais preciso, assim, ó. Esse aqui mesmo eu ganhei da Oceania, o 09. Como ele é mais de precisão, então, ó. Que vai depositando até a cor aqui. Posso usar um pouquinho do azulão aqui, ó. Com mais um pincelzinho de precisão. Só aqui. Nesse finalzinho, ó. Bem esfumadinho. Pronto, já aqui com o meu cílio. Olha só, gente. E eu meio que ficou assim. Aqui eu apliquei o Gloss Disney 100 também, da Bruna Tavares, com a Disney, o Fantasyland, que ele é um roxinho. E achei que tem tudo a ver com a make. Ficou bem assim, delicado e ao mesmo tempo, né, tem um brilhinho. Fora que, cheirinho muito bom. E aqui no canal, vou deixar aqui no final desse vídeo, eu tenho resenha desses glosses, do iluminador...
tudo pra vocês. Mas e aí, o que vocês acharam da Bake? Uma make mais colorida pra você usar no seu Réveillon. E a gente ainda testou, olha só, a paleta Disney 100 Bruna Tavares. Mas eu amei esses tons, eu amei essas cores. Realmente elas combinam bastante. Eu não fiz swatch desse marronzinho aqui pra vocês, ó. E desse roxinho. Essas duas cores eu não tinha mostrado, como elas são mais clarinhas. Então dá pra fazer sim uma make mais básica com ela. Mas como a gente ia testar e Réveillon pede um glamour. Esse minuto da fama! Então, né, nada mais justo do que brilho, do que cor. Eu adoro. Você prefere maquiagens, ainda mais para esse tipo de festa, né, de ocasião, mais coloridas ou mais neutras? Me contem aí. Gostaram da paleta? Eu amei, tô apaixonada nela. Já dá um like no vídeo, se inscreva no canal e nos vemos nos próximos vídeos. Uma boa passagem de ano. Até o ano que vem? Não. A gente ainda vai ter mais um vídeo esse ano. Então até o último vídeo de 2023. Até mais, beijão. Tchau, gente.